Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de você e eu abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje vamos abri-lo no Salmo 125, falando sobre os resultados do confiar em Deus. O que acontece quando você e eu decidimos confiar completamente na graça, na misericórdia, no amor, na provisão, na soberania, em tudo que Deus é. E o Salmo 125 fala sobre isso. Eu queria que você me acompanhasse hoje. É um salmo muito curtinho, tem poucos versículos, mas ele é muito forte e é um salmo que vai trazer alento, paz e, com certeza, fortalecer o nosso coração com fé. Convido você então a estar comigo nesses momentos, abrindo tua Bíblia neste Salmo, estaremos meditando nele durante o percurso deste programa, tá bom? Abra tua Bíblia comigo hoje. Agradeço a Deus pela parceria que nós temos aqui neste programa com a Nelly Modas e quero agradecer a Deus pela vida dela. E ela tem nos vestido todos os dias. Esse vestido aqui é um vestido da Nelly Modas e você pode ficar bonita também. É só você visitar a loja dela. O contato está aí na tua tela e o endereço também. A Nelly Modas está aqui em Manaus. Eu quero mandar um grande abraço à sua proprietária, nossa amiga Nelly. O telefone dela está aí, 91-36-3082. E você poderá então fazer contato, marcar o teu momento, agendar a tua visita para a loja da Nelly, para você ficar muito bonita também. Quero agradecer também a nossa parceria com a nossa amiga Adriana Oliveira, do Centro de Beleza Adriana Oliveira, aqui em Manaus também. E você pode fazer contato com ela, para você também cuidar aí das tuas madeixas e ficar bonita. A Adriana é uma pessoa muito legal, uma simpatia, e nós estamos felizes também de ter esta parceria com ela. E o telefone da Adriana está na tua tela. É o 9119-4274. Tá bom? Para você também ligar para a Adriana, ela vai te atender e você vai ficar bonita no teu visual. Eu só quero deixar um recado aqui também e dizer algo para você. Você que assiste, que é abençoado, porque eu sei que Deus abençoa você, não porque eu estou aqui ou porque é o programa, é eu que faço, não. É por causa do poder da palavra, é por isso, é só por isso. É porque Deus fala através da sua palavra. Mas para que eu possa estar aqui pregando a palavra dele, eu tenho que ter alguém que me vista, que me arrume. Então eu quero que você hoje, que é abençoado por este ministério, abençoe também quem é parceiro nosso. Quem abençoa? É um princípio. Então que você possa também, quando você for vestir algo e comprar uma roupa bonita, vá visitar a Nelly, dê primazia a quem está aqui conosco. Vai se arrumar, dê primazia ao Centro de Beleza Adriana Oliveira, tá bom? Que Deus vai te abençoar também, abençoando ou abrindo a Bíblia desta maneira, tá bom? Eu louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas e Adã. E também você pode conhecer melhor esta igreja atuante, missionária, visionária também, pelo site da IADAM que está na tua tela. Entrar e conhecer melhor. Conhecer também a Faculdade Boas Novas, que é um braço forte da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Um braço forte na área da educação. Não somente oferecendo curso de teologia, pedagogia, comunicação social e muitos outros também que você poderá entrar no site aí e conhecer um pouquinho melhor a Faculdade Boas Novas e a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas também. No final deste programa nós vamos orar com você e o telefone está na tua tela, você já pode ligar para nós. Nós estaremos levantando um clamor, crendo no poder de Deus para a tua vida e a minha também. Nós vamos orar e Deus ouve quando nós oramos. Portanto, não vamos parar de clamar. Amém? Quero também agradecer a todos os nossos mantenedores que estão conosco de uma maneira fiel, aqui abençoando a Boas Novas.
Que o Senhor te abençoe e lhe recompense também por você ser esse semeador dessa grande missionária que não dorme 24 horas levando Jesus e levando a palavra que liberta para muitas pessoas que precisam de salvação. Eu quero dizer algo hoje para você que é um pouco assustador. Manaus precisa, e não só Manaus, todas as capitais, todas as cidades, vilarejos, lugares distantes, mas há muita violência nesta cidade. Não estou fazendo má propaganda de Manaus, não. Eu amo essa cidade, amo a cidade que eu vivo, mas tem muita coisa ruim acontecendo. Falta de Deus, falta da presença de Deus em muitas vidas. E nós precisamos orar e precisamos levar Jesus. E a Boas Novas faz isso. Então, quero que você abençoe este canal, que justamente faz o que você não pode fazer muitas vezes. Você deita na cama à noite e dorme. Ela fica acordada 24 horas, levando palavras de vida. Amém? E nós precisamos, nessa cidade, em todo o Brasil, mais Deus na nossa vida, mais a presença de Deus, mais salvação, mais transformação. E a Boas Novas é um canal de transformação. Por isso, hoje, seja um abençoador, um semeador da Boas Novas. Amém? E se você já é, Deus lhe abençoe e recompense pela tua fidelidade a Ele, ao Reino, a Deus. Amém? Ninguém aqui ganha com isso, não. Isso aqui é para Boas Novas levar, pagar equipamento, pagar conta, pagar tudo que ela precisa pagar para estar no ar. Então hoje você vai abençoar a Boas Novas. Deus lhe abençoe. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo. Eu convido você a abrir tua Bíblia comigo no Salmo 125. Vamos falar sobre os resultados do nosso confiar em Deus. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você nesse momento e hoje nós escolhemos um salmo, o Salmo 125. E se você olhar bem neste salmo, ele é um salmo pequeno, ele tem somente 5 versículos. Muito pequeno, dá para até memorizar ele. 5 versículos. Mas cada um é muito forte. E nesses 5 versículos desse salmo, Salmo 125, nós vamos ver aqui os resultados de confiar em Deus, da pessoa que confia em Deus. Você que está ligado neste momento na palavra de Deus, porque esse aqui é um programa da palavra, já diz no nome, abrindo a palavra, abrindo a Bíblia. E se você está ligado agora assistindo, você é um telespectador assíduo e ama esta palavra, é um sinal de que você está confiando em Deus. E claro, nós podemos dizer isso que, sem sombra de dúvida, que Deus é confiável. Em Deus, quem confia em Deus não será decepcionado, não será frustrado. Então, a tua presença aqui, assistindo, como telespectador, como uma pessoa que está todos os dias, perdão, todos os dias buscando Deus na sua palavra, podemos dizer que você confia. E aqui nós vamos entender então os resultados deste confiar em Deus. O que Deus faz na vida de uma pessoa que confia nele? É isso que esse salmo está dizendo aqui. Quais são os benefícios que Deus opera na vida de um homem e da mulher que não corre para uma circunstância ou para uma pessoa, ou para sua conta bancária, mas corre para Deus, confia em Deus, porque esse salmo fala disso. Então, vamos ver aqui, vamos começar lendo ele primeiro,
para você entender então quais são esses benefícios, os resultados do teu confiar em Deus. Veja o que diz o primeiro versículo do Salmo 125. Os que confiam no Senhor, os que colocam a sua confiança no Senhor, serão como o Monte Sião. Interessante aqui que é muito forte isso. O Monte Sião, né? Os que confiam no Senhor serão como o Monte Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Como estão os montes à roda ao redor de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo, desde agora e para sempre. Olha só, aqui está falando os que confiam no Senhor. O que é confiar no Senhor? Confiar no Senhor é ter fé, é crer nele, é ter fé que Deus está agindo na tua vida, na tua circunstância, que Ele está ouvindo as tuas orações. Quando você ora, você pode se sentir absolutamente só, e muitas vezes você está só. Às vezes você não está orando com um monte de gente à tua volta. É tão bom orar numa vigília, num culto, que está todo mundo orando, né? Você se sente amparado. Mas tem momentos, e eu diria que a maior parte dos momentos que você e eu oramos, nós estamos sozinhos. Estamos sozinhos no nosso quarto, sozinhos na nossa casa, sozinhos com Deus. Então não estamos sozinhos. Deus está nos ouvindo. O mais importante de todos, que é o Criador desse universo, o Todo-Poderoso, aquele que pode mudar a tua circunstância, fazer milagres, proteger, libertar, curar, transformar, Ele está te ouvindo. Então, confiar é ter fé. É ter fé que quando eu estou orando, Deus está me ouvindo. Quando eu estou orando, Deus está agindo ao meu favor. A Bíblia fala em Isaías, capítulo 64, no versículo 4, que Deus trabalha para a pessoa que nele espera. Esperar em Deus é confiar, porque o homem que confia em Deus espera em Deus. Ele ora, e quando ele ora, é um sinal que ele está esperando na providência, esperando na solução, esperando em uma resposta, esperando em uma solução de Deus. Então, confiar é ter fé. E a Bíblia diz que sem fé no nosso coração é impossível eu agradar Deus. Eu preciso chegar a Ele confiando de que Ele é verdadeiro, de que Ele é fiel, de que Ele me ama e de que Ele me ouve. E Ele está te ouvindo hoje. Então, a primeira coisa que o salmista está dizendo aqui, os que confiam no Senhor, ele compara como aquele monte, sabe? O Monte Sião. O Monte Sião é aquele monte que está ali em volta de Jerusalém. Ele não vai se abalar, mas permanece para sempre. Você já tirou algum monte de algum lugar? Você já procurou empurrar? Não tem como. O monte não sai. O monte é fixo. Pode vir um terremoto, pode vir um mar, uma tsunami. São levados ali naquela encosta as casas, as construções, as árvores, mas o monte fica lá. Eu nunca vi um terremoto engolir um monte ou levar um monte. E nem mesmo um tsunami, né? Que é aquele terremoto que começa nas profundezas do oceano e aí vai reverberando as ondas e vai causando aqueles acidentes terríveis, né? Ecológicos, no sentido da naturais, da natureza invadir a terra, do mar.
o tsunami. Eu nunca vi uma montanha ser abalada. E a Bíblia fala que a nossa vida é como essa montanha. Quando nós temos fé em Deus, pode ser que tudo à nossa volta seja abalado. As nossas finanças, o nosso lar pode sofrer um abalo pela infidelidade, um abalo pela falta de paz, um abalo pelas circunstâncias de relacionamentos, um abalo de todas as maneiras, na saúde, uma enfermidade, um problema sério que chega, que se instala, que procura roubar a tua paz, a tua graça, o teu, sabe, a tua disposição, a tua alegria. Isso quer dizer que você pode confiar no Senhor, mas as tempestades podem vir. Mas a tua fé, a tua postura em Deus, o teu coração não será abalado. É isso que está dizendo aqui. Os que confiam no Senhor, os que têm fé em Deus, são como este monte que permanece. Vai vir tempestade? Virá. Vai vir luta? Virá. Virá a luta? Virá. Virá a tempestade? Virá todos os problemas, porque eles vão vir. Nesse mundo a gente vai ter aflições. Mas a gente vai permanecer, a gente não vai junto com a luta, não vai junto com a aflição, não vai junto com a discórdia, junto com a tempestade, não, a gente permanece. Sabe por quê? Porque nós estamos permanentes em Deus. Deus nos segura. Por isso, primeira coisa aqui, primeira característica do homem e da mulher que confia no Senhor, ele permanece, ele é firme, está firmado. Mesma palavra, aquele que está firme, está permanente. Que nem aquele monte. O monte está lá, qualquer sopro vai soprar o monte? Não vai não, o monte vai permanecer. Pode vir terremoto, marmoto, terremoto, tsunami, vem tudo quanto é coisa. Ciclone, o monte fica ali. É assim a vida do crente, que confia no Deus a quem ele serve. E eu vou te dizer algo, querido e querida, irmão e irmã, as tempestades que nos assolam, elas vêm para nos levar, para nos jogar, para nos enfraquecer, para nos tirar do propósito, para nos tirar da presença de Deus, para tirar e afetar a nossa fé, para fazer a gente ficar cansado, amuado, triste, sabe, preocupado, estressado. Mas quando você está em Jesus, a tua fé é firmada nele. Porque confiar é ter fé. Mesmo que está tudo caindo ao teu lado, você permanece em Deus. Firmado em Jesus. E é isso que é importante. E dentro desse firmado em Jesus, está firme em Jesus, está com fé, significa estar na casa de Jesus também, na igreja. Firme diante de Deus. Porque tem pessoas que quando chega o abalo, a primeira coisa que elas falam é: eu vou parar de servir Deus, eu vou parar de ir para a igreja, eu vou parar de tudo. Você não vai não. Essa é a hora que você tem que ir mais para a igreja. Essa é a hora que você tem que se colar mais perto de Deus. E não fugir, e não sair, e não estar distante da casa de Deus. Então os que confiam no Senhor são aqueles que estão em fé, que estão firmados em Deus, esperando pela fé. E vou dizer algo para você, tudo na vida cristã é pela fé. Você fala, mas irmã, sim, tudo que envolve o teu andar com Deus é pela fé. É pela fé que você ora. Ora, eu não estou vendo Deus, mas eu oro e falo com Ele pela fé, porque pela fé eu sei que Ele me ouve. É pela fé. É pela fé que eu sou liberta, porque eu creio em Deus e Ele me liberta. É pela fé que a gente recebe cura. A gente não está vendo a cura pronta ali, Deus ali. Mas pela fé, na palavra, eu creio que pelas pisaduras de Jesus, eu sou sarada. Pela fé, eu recebo cura. Então, é pela fé. Tudo na vida cristã, a tua oração,
o teu andar com Deus, o teu ministério, o teu trabalho para Ele, o teu testemunho. Tudo que nós fazemos envolve fé, envolve confiar. E o Salmo 125 diz isso: os que confiam no Senhor são como aquele monte Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Os que confiam. Tem uma palavrinha muito chave aí, hein? Confiar é ter fé. Amém? E se você vê na Bíblia, está recheado de pessoas que tiveram fé. Ora, pela fé, Abraão perseverou. Pela fé, Lázaro, as irmãs de Lázaro estão falando: Senhor, mas ele morreu. E Jesus fala: olha, tudo é possível, né? Crê somente e você verá a glória de Deus. É crendo, é pela fé, é confiando. Aqui tem também testemunhos, olha só, a filha de Jairo, o pai chegou lá, não é? E creu que Jesus podia curar, mas aí ela morre. Mas aí Jesus vem com muito mais, ele ressuscita. Olha aquela mulher com fluxo de sangue, ela falou: se eu somente tocar na orla da manta dele, nem vou tocar nele, na mão, no rosto, só na bainha, no, na parte daquela, da manta, da roupa. Naquela época se usavam capas, roupas compridas, e aí vou tocar naquilo, só tocar nele, eu vou ser curada. Isso é confiar. E hoje você está confiando em Deus. Prova disso é que você está aqui na palavra dele comigo aqui, no Abrindo a Bíblia. Já é uma prova que você confia em Deus. E os que confiam no Senhor, diz a palavra dele, não serão confundidos. Amém? Então você pode confiar. E olha o que mais diz aqui para nós. Segundo resultado. O primeiro é: os que confiam no Senhor são firmes. Pode vir tempestade, e vai vir, para tirar você do lugar que Deus quer que você fique, firmado nele, com propósito, forte, no lugar. As tempestades, tudo que está à tua volta, sabe, seja por enfermidade, por problemas no teu lar, no teu casamento, na tua família, vão procurar desarraigar você. Mas você é como o Monte Sião, você permanece. Primeiro resultado, você é firme. Segundo, os que confiam no Senhor, o segundo resultado de estar na presença aqui, são firmes, não se abalam, né? Esse é o primeiro. O segundo, são vitoriosos. O que confia no Senhor, aqui, na realidade, não são vitoriosos. É o terceiro. O segundo é: são protegidos. Deus protege. Os que confiam no Senhor são como Monte Sião, que não se abala, Monte Sião, mas permanece para sempre. Como estão os montes à roda de Jerusalém, assim o Senhor está em volta do seu povo. Jerusalém é uma cidade muito linda, mas à sua volta tem montanhas rochosas. Tem picos de montanhas com muitas rochas em volta de Jerusalém. Ela é cercada por essas montanhas. Ela tem uma proteção natural. Toda cidade na antiguidade tinha muros. E os inimigos não podiam entrar porque aqueles muros eram altos. E tinham espias que vigiavam quem estava chegando. Então fechavam-se aqueles portões, e eram altos os muros, e o inimigo fica lá fora. Então, Jerusalém já tinha uma proteção, ainda além dos muros que ela tinha uma proteção natural, que eram essas rochosas, essas montanhas que estavam à volta dela. E a Bíblia então está dizendo que você é como esta, como Jerusalém. Os que confiam no Senhor são como estão os montes à roda, né, em volta de Jerusalém, assim também o Senhor está em volta daquele que confia nele. Então você tem a proteção de Deus. Você confia em Deus? Então você tem a proteção de Deus. Aquele que confia em Deus é protegido por Deus. E vamos voltar de novo ao mesmo pensamento. Isso não quer dizer que você não vai ter lutas, não vai ter desabores, decepções, perseguições, enfermidades e problemas. Todos vamos ter.
Mas em meio a tudo isso, nós vamos ter a proteção de Deus. Porque da mesma maneira que aquelas montanhas estão em volta de Jerusalém, protegendo elas, Deus está em volta de nós, da nossa vida, nos protegendo, nos guardando, nos, sabe, fazendo ali uma redoma em volta de nós, nos guardando e livrando de todo o mal. Tem um pensamento parecido com esse aqui, do Salmo 125, que é o Salmo 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. No momento de angústia, Deus está com a gente. Está lá em volta, cercando a gente. Então Ele protege você. Tem outro passagem também que está em Isaías, sabe? Aqui está falando que nós somos protegidos por Deus. Primeiro, somos firmados, estamos firmes. Deus firma aquele que confia nele. Deus protege o homem e a mulher que confia nele. Você está debaixo da proteção de Deus. Você pode se achar desprotegido. Ah, mas a minha mãe morreu, meu pai faleceu, meus parentes eu não tenho mais, eu estou tão desprotegida. Você não está. Deus está protegendo você. Deus está cuidando de você. Deus está guardando você. Deus está amparando você. Assim como aquelas montanhas estão protegendo Jerusalém, Deus está em volta da tua vida, cercando você, protegendo e guardando você. Olha uma outra passagem, além dessa paralela aqui, que é o Salmo 46, tem aqui também um pensamento muito forte em Isaías, capítulo 32. Diz assim: reinará um rei com justiça. Quem é esse rei? Jesus. Isso aqui é uma passagem messiânica de Isaías, já mostrando quem Jesus era, que viria o Messias, dizendo: vai reinar um rei com justiça e ele dominará. Será aquele varão, falando de Jesus, como um esconderijo contra o vento e como um refúgio contra a tempestade. E como ribeiro de águas em lugares secos e como sombra de uma grande rocha em terra sedenta. Jesus vai ser, ele é tudo isso. Ele é um esconderijo na tua vida contra as tempestades. Ele é um refúgio, um ribeiro de água em lugares que você está com, sabe, escassez. Ele é essa água. Ele é uma grande rocha que dá sombra no meio do deserto que você está passando. Você está entendendo? Ele é como esse monte Sião que não se abala. Ele está à volta daqueles que o temem. Jesus está, assim como Jerusalém é cercada por essas pedras rochosas e montanhas, Deus está à tua volta, te guardando, te protegendo. Os resultados dos que confiam em Deus estão aqui. São protegidos por Deus. Eles têm, são firmes, são firmados, não se abalam, mas são protegidos por Deus também. Tem mais, é só 5 versículos, tem tanta coisa nesses 5 versículos, né? A gente vai voltar daqui a pouco com você, falando no resto aqui deste salmo, tá bom? Não saia daí, nada vai te abalar, você está em Deus? Pode parecer, mas você não vai ser. Teu barco pode estar abalado, tempestade está aí, mas você vai permanecer. Você está firmado em Deus e você está protegido por Deus também. Confia. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Daqui a pouco mais, voltamos com você.
de volta com você nesse momento e quero dizer algo para você. Deus tem um plano bom na tua vida, sabia? Deus tem vitória para lhe entregar. E quando você está em Deus, melhor ainda. Porque aqueles que buscam a Deus, buscam agradar a Deus, são aqueles que estão na presença de Deus. E você está na presença de Deus cada momento que você está diante da palavra de Deus, buscando Deus pela palavra dEle. Essa palavra é para você. Você que ama a palavra, o Senhor diz para você, você está firme em Deus. Você que ama a Deus, você que confia no Senhor, porque se você está aqui ouvindo a palavra dEle, é porque você confia nele. Então os resultados de confiar em Deus, você está firme. Está abalado? Tem dificuldades? Tem, todos nós temos. Mas isso não quer dizer que a gente vai junto com o abalo, junto com a tempestade, junto com o tsunami, a gente não vai não. Porque nós estamos firmados em Deus, Ele nos firma, Ele segura a gente. Está todo mundo indo, pode ser, mas aquele que está em Jesus, está firmado nele. E essa pessoa é você. Você está firmado nele. Louve Ele nesta hora. Agradeça a Jesus que Ele está na tua vida. E você é firme, firmado nele. Você é protegida por ele. Assim como Jerusalém, aquela grande cidade linda, lá em Israel, ela é protegida pelas montanhas rochosas. A presença do Espírito Santo é como essa montanha rochosa. Ela é grande assim. Ela te guarda, está em volta de você. Você pode estar passando por dor, por tempestade, por luta. Isso aí a gente vai passar. Mas a gente tem a proteção de Deus nos guardando. Somos protegidos. Mas veja o versículo 3, o que diz aqui. Primeira coisa, os que confiam no Senhor, vamos aqui, né, ser coerentes. Tenho aqui 5 pontos. O primeiro, eles são firmes. Você confia no Senhor, você está firmado nele. Os que confiam no Senhor são protegidos. Você tem a proteção de Deus. Os que confiam no Senhor são vitoriosos em Jesus. Olha o que diz o versículo 3. Porque o cetro da impiedade não permanecerá sobre a sorte dos justos, para que o justo não estenda as mãos à iniquidade. Vou ler de novo. Porque o cetro da impiedade, ele não vai permanecer sobre a vida, sobre a sorte, sobre o dia a dia, sobre os planos, sobre, né, o teu futuro não vai permanecer sobre a sorte dos justos, que é você, justificado em Jesus, que está aqui na palavra comigo hoje, que está servindo Deus. O cetro da impiedade, do mal, do maligno, do inferno, do diabo, não vai permanecer sobre a sorte dos justos, para que o justo não estenda as mãos à iniquidade. O que é cetro da iniquidade? Olha, é o cetro de Satanás. É o plano de Satanás de destruir você através de vícios, através de problemas no teu lar, através da tentação, de lutas, de coisa que vai vir, ele vai querer matar, roubar e destruir. Mas ele não vai, porque você está firmada em Deus, protegida, a proteção, a rocha, o Espírito Santo está à tua volta. Então o cetro da impiedade não vai ter poder sobre a vida do justo. Eu não sei que tipo de crente é esse que fica com medo daquela macumba. Se você está em Jesus, não vai pegar em você. Você está firme na rocha. Vai voltar para aquele macumbeiro, vai pegar nele. A bruxaria vai para ele. Porque quando você está em Cristo, vivendo em santidade e vivendo em fé, com o teu coração em Jesus, você está guardado em Jesus e nada vai te atingir, que vem do maligno. As aflições vão atingir a gente, esse mundo a gente vai ter aflição. Jesus disse isso e Jesus não está mentindo. Jesus nunca mente, ele é a verdade. Ele só diz a verdade, ele diz, neste mundo você vai viver vales, tempestades, desertos, aflições, mas tem de bom ânimo, eu venci o mundo. Agora, isso daqui não é isso que Jesus está falando, aqui está falando sobre o cetro da impiedade, é o cetro do maligno, as enfermidades, os problemas, as dores, o que Satanás quer colocar sobre a tua vida, o mal. Ele vai querer alterar a sorte do justo, ele vai querer fazer com que o justo venha perder a sua salvação.
mas ele não vai conseguir. Porque a palavra diz, esse justo está firmado em Deus, e você é esse justo. Você está firme em Jesus. Jesus está como aquele monte de pedra que está em volta de Jerusalém. Isso aí, geograficamente, estou falando de verdade. Jerusalém é uma cidade, e em volta dela tem montanhas. Então Jesus está se comparando. Assim como ela tem essas montanhas, a vida do homem e da mulher que serve a mim tem eu como uma montanha, diz o Senhor, à sua volta o guardando. Então o cetro, os planos, os desígnios do maligno não vão poder me atingir. Bem que ele quer, o inferno quer me tirar do propósito de servir a Deus. Me tirar daqui do ministério. Me tirar de ser fiel a Deus, tirar você de ser fiel a Deus. Mas a Bíblia diz, a palavra diz, está escrito que o cetro da impiedade, do maligno, de Satanás, não vai permanecer sobre a sorte dos justos. O que é cetro de impiedade aqui? Satanás quer te escravizar, tirar você da presença de Deus. Tirar você do lugar onde Deus tem colocado você, firme nele. Mas o diabo, e nem ele, e nem o inferno, vai prevalecer contra a tua vida, contra a tua casa, contra os planos de Deus na tua vida, contra a tua família, contra o teu trabalho, contra o teu ministério. Os que confiam no Senhor serão abençoados pelo Senhor. Agora, confiar no Senhor, porque aqui diz, os que confiam no Senhor são como aquele monte. Eles são firmes. Os que confiam no Senhor têm proteção. Os que confiam no Senhor têm vitória. Agora, confiar envolve algumas coisas. Confiar envolve obedecer. Aí eu confio em Deus. Tem gente que confia e coloca no carro. Deus Pai, Deus Criador do Universo, Deus é Pai, que bom. Mas não é só saber que Deus é Pai, é confiar e obedecer esse Deus que é Pai. Porque você não obedecia o teu Pai? Quando você era criança, até quando adulto, até quando morrer? Porque eu, até o dia que meu Pai foi levado para a glória, eu procurei obedecer meu Pai. Meu querido Pai, homem de Deus. Obediência. Eu confiava no meu Pai. Meu Pai falava, eu tinha confiança. Um homem de integridade, mas eu obedecia meu pai, porque meu pai é meu pai, minha mãe, nós temos que obedecer, então Deus é nosso pai, se eu confio nele, eu preciso obedecê-lo também, então confiar envolve obedecer o que o pai diz. O que o pai diz? Está tudo aqui. Ah, o pai não diz nada para mim, diz sim, ele diz desde Gênesis a Apocalipse, ele diz muita coisa para nós aqui. Mas nós temos que obedecer o que o nosso Pai nos diz. Confiar envolve obedecer. Confiar envolve crer, sim, envolve obedecer e envolve submeter a Deus. Ah, eu creio em Deus, Deus é Pai, mas não vou obedecer a palavra dele, não. Ah, eu creio em Deus, mas não vou me submeter. Então está meio fraco esse nosso crer, esse teu confiar. Porque confiar e crer envolve obedecer e submeter-se ao Senhorio de Deus. Submeter-me ao que a palavra de Deus me diz. Obedecer Deus na sua palavra. Isso é confiar. Os que obedecem ao Senhor, os que se submetem ao Senhor, os que vivem sua vida, que significa confio no Senhor, são como esse monte que não se abala, mas permanece para sempre. Então nós temos que entender isso hoje. Amém? É a palavra de Deus hoje para os nossos corações. Como é o perfil do homem e da mulher que confia no Senhor? Ele é firme, ele é protegido, ele é vitorioso e ele recebe a bênção de Deus. Ele é abençoado, tem bênção. Olha só o que diz o versículo 4. Faze o bem aos bons e aos que são retos de coração. Tem pessoas que elas
confiam em Deus, mas elas não obedecem a Deus. Tem pessoas que acreditam em Deus e falam, Deus existe, mas não se submetem a Deus. Somente os que se submetem e obedecem são aqui que a Bíblia fala, os bons e aos que são retos de coração. O reto e obediente vai colher a proteção. Por isso, está envolvido sim. Ah, eu vou viver do meu jeito, desobedecer, ser rebelde, sabe? Vou fazer o que eu quero, sou dono do meu nariz. Cuidado com essa atitude. Porque dessa maneira, você vai estar vulnerável. Você vai estar à mercê dos desígnios e do cetro da impiedade, do maligno. Ele vai ter domínio sobre a tua vida. Mas aqui diz, o cetro da impiedade, ele não vai atingir, não vai permanecer contra a sorte, contra a vida do justo. Porque o justo está o quê mesmo? Olha que perfil do justo. Faze bem, ó Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quem é reto de coração? É aquele que busca a Deus, que obedece a Deus, que está na palavra de Deus, que está na casa de Deus, que reconhece Deus na sua vida, que não vive alheio a Deus. Eu estou vendo minha vida, Deus lá e eu aqui. Esse vai estar à mercê do cetro da impiedade. Esse vai estar à mercê de tudo quanto é calamidade. Mas aquele que confia no Senhor vai estar protegido por Deus. E confiar requer obedecer, requer submeter, requer estar à disposição de Deus. Então, para esse, vai ter o quê? Vai receber bênção de Deus. As bênçãos virão. Faze bem, Senhor, aos bons e aos que são retos de coração. Quanto àqueles que desviam para os seus caminhos, faz o que quer, na hora que quer, do jeito que quer, que são caminhos tortuosos, esses levá-los-á o Senhor com os que praticam o mal e a maldade. Vão ser levados para fora da presença de Deus. Não vão colher os benefícios, não vão ter a proteção de Deus. Não vão estar firmados em Deus. Não vão ter as bênçãos e nem as vitórias. Mas diz aqui que aquele que tem, que confia, haverá paz sobre Israel. Sempre haverá paz para os que creem. Agora você pode perguntar, mas irmã, eu estou passando por uma luta tão grande. Eu também estou. Pergunta para mim se eu estou passando por luta. Eu, Raquel, aqui, estou falando com você. Estou. Todos nós passamos por lutas. Mas quando a gente tem Deus na nossa vida, que nos firma, que nos protege, que nos guarda, que é uma âncora, Ele nos dá paz. Paz em meio à tormenta. Paz em meio à tempestade. Paz em meio às dificuldades. A paz de Deus que excede todo entendimento guardará a minha mente e o meu coração em Cristo Jesus. Filipenses 4, versículos 7 e 8. 7. Isaías 26, 3. Tu, Senhor, conservarás em perfeita paz aquele cuja mente, cujo propósito está firme em ti. Cheio de problema, cheio de dificuldade, mas a paz não vai faltar. Tem outro versículo também, Salmo 119, versículo 165. Grande paz tem os que amam a tua lei, para eles não há tropeço. Não falta paz. A paz está presente. Paz sobre Israel. Olha que Israel viveu momentos de guerra, momentos de cativeiro, de exílio, de desonra, mas quando Deus está na vida de um homem, não vai faltar a paz. Por isso hoje, você vai entender bem esse salmo aqui, você vai ler ele, só tem 5 versículos. Quais são então os benefícios, os resultados daquele que confia em Deus? Ele é firmado por Deus, você está firme nele. Ele é protegido por Deus. A proteção de Deus é a coisa mais importante que existe nesse mundo. Não tem preço. Você pode ter 1000 coisas acontecendo na tua vida, mas se você não tem a proteção de Deus, nada vale.
tem a proteção, tem a firme, está firme, tem a proteção. O homem que está firmado, que confia, ele é vitorioso, vitorioso, tem a vitória garantida em Deus. Recebe as bênçãos de Deus e tem paz na sua mente e no seu coração. Amém? Muito tremendo a palavra de Deus hoje para nós. A gente vai agora para o nosso intervalo, mas vamos voltar com você, porque a gente vai voltar orando com você. Uma oração de fé, tá bom? E de concordância. Você vai concordar comigo dizendo amém. Daqui a pouco mais eu volto com você. Estamos de volta com você, temos aqui através da nossa fanpage também, nossas irmãs que estão ligadas conosco. Está aqui a Suzy Moraes, vamos orar com você, minha irmã, orar também com a Graciana Dias e orar com a Ana Paula Freire, que pede oração pela sua filha, a Carla Alice. E estamos numa crise de asma. Nós vamos orar para Jesus tocar agora na Carla com cura, porque Jesus cura, amém? Tenha fé. Nesta hora, em nome de Jesus, vamos orar também com Isidro para que Deus venha libertá-lo, a sua vida de uma maneira completa e abrir portas para toda a sua família, porta de emprego, porta de salvação, que é a mais importante. Orar com a Edna pela sua saúde, recuperação de uma cirurgia, orar com o Sandro pelas suas finanças, sua saúde, orar com Samuel também por libertação e salvação, Maria, pelo seu filho Carlos, para que o Senhor venha entrar com libertação, né? Intervenção na vida dele. Deus pode, Maria. Continue orando pelo teu filho. Vou orar pelo Samuel, pela Silvana. Libertação dos seus filhos. Deus pode, Silvana. Continue orando. E Deus quer libertar, mas Deus precisa de um intercessor, de alguém que venha para Deus. Quando a gente ora, Deus age a nosso favor. Vamos continuar orando pelos nossos filhos. Brígida, pela venda da sua casa. Continue orando, para que o Senhor venha lhe abençoar e você venha vender bem esta casa, amém? E Valdilene, pela libertação e cura, que está com depressão, e também com depressão a Marcelina, ambas. Quero dizer para Marcelina e para Valdilene que eu também tinha depressão muito na minha vida e Deus me curou pelo poder da palavra dele. Então você pode ir para Deus, para a palavra de Deus, sabe? Buscar a Deus, estar na presença dele, para que ele venha tirar do teu coração todo o sentimento de falta de esperança, de tristeza, porque Deus pode curar você. Amém? Nós cremos no poder de Deus em todas as áreas da nossa vida. Eu vou estar orando com vocês, tá bom? Marcelene, Marcelina e Valdilene, agora faça a tua parte, busque Deus. Está na casa dele, na palavra dele. Pai, em nome de Jesus, nós colocamos o Isidro nas tuas mãos, a causa dele, a causa da Edna, Senhor. Tu venhas ajudá-la e fortalecê-la, Pai. O Sandro, Senhor, a sua saúde. A Maria, pela vida do seu filho Carlos, Pai, nesta hora. E também pelos filhos, Senhor Jesus, da Silvana, que tu venhas libertá-los, Pai. Nós oramos pela Brígida, pela venda da sua casa. Nós oramos nesta hora pela filha, Senhor, a Carla Alice, Pai, que está nessa hora com um problema sério, Pai, de asma, que tu venhas tocá-la com cura, Senhor. A Valdilene, Pai, a Marcelina, o Isidro, a Edna, o Sandro, cada um aqui que tem uma causa, nós colocamos diante de ti, Senhor, para que tu venhas intervir, tu venhas sarar, tu venhas, Senhor, com poder tocar na vida de cada um. Nós oramos e pedimos isto em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Fique na paz. Até nosso próximo programa, se Deus quiser.